Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus, passando aqui para trazer uma palavra da parte de Deus para o teu coração. A palavra do Senhor vai nos dizer que um certo dia, Davi colocou sobre si a armadura de Saul. E ele até começou a caminhar com ela, mas chegou o um momento que ele não conseguiu ir muito longe. Sabe por quê? Porque a armadura de Saul era grande e pesada demais. E ele não tinha estrutura para suportar e sustentá-la. Deixa eu lhe falar uma coisa. Para obter vitória no campo de batalha, para vencer aí onde você está, você não vai precisar colocar sobre si a armadura que é de outra pessoa. Você não vai precisar falar igual ao outro, você não vai precisar se vestir igual ao outro, você não vai precisar ser outra pessoa, sabe por quê? Porque Davi, mesmo não tendo tudo aquilo que Saul tinha, ele conquistou aquilo que Saul nunca conquistou na sua vida. Sabe por quê? Porque Davi, ele tinha sido escolhido por Deus e Deus usou Davi exatamente do jeito que ele era, com a sua personalidade, com a sua maneira de ser, com a sua identidade. Deus está dizendo para você: eu te chamei, te escolhi, te dei uma personalidade, uma identidade. Você não precisa ser igual a ninguém aí neste lugar para obter vitória. Vai ser do jeito que você é, que você vai ver Deus dando conquistas e vitórias na tua mão, que muitas outras pessoas que têm coisas muito maiores do que você e muito melhores do que o que você tem não possuem. Sabe por quê? Porque Deus é contigo. Então levanta a tua cabeça. Não precisa trazer aquilo que é do outro para a tua história. Não, Deus tem algo que é só teu. Recebe essa palavra e confirma aí nos comentários com o teu amém.